só caí uma vez só, senhor, quando era menor, mesmo assim eu não fiquei não. Aqui mesmo. Caí uma vez aqui, como que? Quando era menor. Como que? Com roubo, a loja do irmão assim. 157, né? Roubo. Não, roubou sem nada, 155. Roubou o quê? Roupa. Roupa, muito bem. E agora, você foi preso com o quê? Com 10 dólares de maconha. Comprou onde? Eu não comprei não, o cara trouxe pra mim de Gravatar. Mas você faz tempo que você vende ali, né? Faz não, senhor, eu peguei o fumo ontem. Ontem não? Peguei ontem, senhor. Faz tempo que você vende ali? Faz não, senhor. Eu trabalho em quê? Por enquanto eu tô desempregado, senhor. Eu faço bico de tudo que é coisa, servente, carpinteiro. Aí por enquanto tá desempregado, aí tava tá desempregado. Tá traficando. Não é palhaço não, ele. É não, palhaço não, senhor. Isso aqui. Tá assim, desempregado, aí tá traficando, né? Maconha, senhor. É? Maconha. Você tava vendendo, não foi? Foi. Botando o jovem na perdição, não é isso? Tu acha que isso é certo? Botar o jovem de Amaravina no mundo da droga? Não, senhor. É? Não. É certo? Por que tu tá fazendo isso? É? Por que tu tá fazendo isso? Botando os jovens de Amaragi no mundo da droga. Diga, por que você tá fazendo isso? Você acha que isso é certo? Não, senhor, muita gente usa, né, senhor? Também a gente não é obrigado a botar, obrigar ninguém a comprar, né, senhor?